Amigo e amiga, estamos aqui para falar mais um pouco sobre espiritualidade. Descobrimos já que espiritualidade é a nossa capacidade de amar a Deus, a mim mesmo e ao próximo. Descobrimos que o amor ele é um é um composto de diversas características espirituais. Que conforme eu vou aprendendo a viver essas características, minha capacidade de amar também vai crescendo simultaneamente. Quando começamos a aprender a ser mais pacientes, sendo que por natureza somos impacientes, nós vamos entendendo que pouco a pouco nossa capacidade de expressar amor para com Deus, comigo mesmo e com o próximo vai aumentando conforme eu vou crescendo na minha capacidade de ser paciente. Se eu sou arrogante, prepotente, orgulhoso e eu percebo isso em algum momento, eu posso sair dessa situação e ir pouco a pouco me dirigir. Me dirigindo a uma situação de mais humildade, mais mansidão, mais simplicidade de coração. Conforme eu vou crescendo, a minha capacidade de amar vai se expandindo. Não é assim? Que uma pessoa mais paciente é muito mais fácil você compreender o amor dela do que uma pessoa impaciente que não, não está disposto a tomar tempo para você? Percebe que uma pessoa orgulhosa consegue expressar menos amor do que uma pessoa humilde e simples? Você consegue entender que uma pessoa generosa consegue mostrar muito mais o amor do que uma pessoa mesquinha? Consegue ver isso, meu querido amigo e minha amiga? Então vamos entender agora como é que isso funciona dentro de nós. Perceba que eu não tenho poder para transformar meu coração impaciente num coração paciente. Diz aquele texto que: Como é que pode um homem mudar a sua pele? Ou o leopardo mudar as suas manchas não é possível para nós seres humanos mudar alguma coisa dentro de nós, dentro das nossas disposições naturais. E aí o que que acontece? Muitos dizem, bom, eu não posso mudar nada mesmo, então eu cruzo meus braços e aguardo Deus fazer. Sabe que esse é um dos extremos, mais uma herança da Idade Média, da religião ineficaz que foi ensinada naquela época, que até hoje nós temos como herança. A ideia de que são dois extremos. Das tá? duas, uma. Ou você diz, Deus não está fazendo, eu vou me disciplinar e vou fazer. Esse é o típico legalista, que toma a sua espiritualidade nas próprias mãos para fazê-la na marra, na força, no domínio próprio. Coitado dos que não têm domínio próprio, nesse caso. Do outro lado, nós temos aqueles que dizem assim: bom, eu não sei fazer. Eu não, não faço a mínima ideia. Deus que tem que fazer essa coisa dentro de mim. Deus que tem que transformar meu coração orgulhoso num coração humilde. Meu coração mesquinho num coração generoso. Meu coração maldoso num coração bondoso. Deus que tem que fazer isso. E aí ele cruza os braços e diz: Não, deixa Deus fazer. Querido amigo e amiga, temos um, um meio-termo aqui que é maravilhoso. Deus espera que você e eu. Nós escancaremos o nosso coração e a nossa mente, que nós busquemos de todo o coração aquilo que Deus está querendo nos mostrar. E Ele gostaria que nós eh, nos dispuséssemos, nos disponibilizássemos para que Ele possa fazer o trabalho. Então, querido irmão e querida irmã, se você não se disponibiliza, como é que Deus vai trabalhar? Como é que Deus pode proceder à transformação no seu coração se Ele não, eh, não tem acesso a você? Ao seu coração. Por exemplo, se eu nem sei que eu sou orgulhoso, que eu, se eu nem sei que eu sou prepotente, e como a gente diz em, em português popular, se eu nem sei que eu sou metido e nariz empinado, como é que Deus vai trabalhar em mim? Eu primeiro tenho que reconhecer. Segundo passo, eu tenho que pedir para Deus fazer a transformação. Em terceiro passo, eu tenho que prestar atenção nas coisas que Deus vai fazer porque como será que Deus vai fazer essa transformação de um coração arrogante para um coração humilde? Como é que ele vai fazer isso? Lembra daquele quadro que nós colocamos na última no último bloco? Presta atenção no quadro aqui. Esse amor, por exemplo, é, se eu sou uma pessoa injusta e quero me tornar justa, eu tenho que pedir para Deus e Deus vai fazer esse, essa obra dentro de mim. Se eu sou uma pessoa triste, acabrunhada, sem confiança e eu quero me tornar uma pessoa alegre e confiante em Deus, isso é um caminho que eu tenho que aprender. E como é que Deus trabalha essas coisas? Como é que Deus conduz a minha vida para que eu vá aprendendo essas coisas? Aí, mais o engano que nós herdamos da Idade Média. Uma religião mágica, achando que Deus vai fazer tudo e só Ele que vai fazer, contra até a minha vontade. Não, querido irmão, querida irmã, não é assim. Ele não vai pegar uma varinha mágica, bater na tua cabeça e de uma hora para outra você se tornar uma pessoa humilde. Ele não vai fazer isso. Ele pode fazer e Deus faz o que Ele quiser, mas não é normal que Ele haja assim. Ele quer interagir com você, meu irmão e minha irmã. Veja aquele texto que, que o apóstolo Paulo escreveu: né? labutai ou trabalhai a vossa salvação com temor e tremor. O que eu quero dizer aqui, você não está fazendo isso para conquistar a tua salvação. Você está fazendo isso para desenvolver a salvação que de graça você já recebeu. Não estou falando aqui de justificação pelas obras, não estou aqui insistindo para que você se torne mais humilde para ser aceito por Deus. Deus já te aceitou, já te amou, você é o objeto do maior amor de Deus. Ele deu Jesus Cristo na cruz e, pela sua graça, tirou você das trevas e te trouxe para a sua luz, só que tem mais luz. E se você não se disponibilizar, se você não abrir a tua vida, como diz Jeremias: buscar-me-eis e me achareis, é a promessa, se me buscardes de todo o coração. Se eu não me disponibilizar de todo o coração, como é que Deus pode trabalhar em mim? Entende o que eu estou querendo dizer? Então, se eu não me disponibilizar, Deus não pode transformar o arrogante em humilde. Ele não pode transformar o injusto em justo. Ele não pode é, transformar o atribulado de coração em uma pessoa com paz no coração. Eu tenho que me dispor. E como é que ele faz isso? Quando eu peço, ele começa a trabalhar. Ele me põe em situações nas quais eu preciso desenvolver essa capacidade debaixo da sua guia e debaixo do seu poder. Porque Deus dá tanto querer quanto realizar, mas ele nos coloca em situações. Para que a gente aprenda essas coisas. Eu te digo bem claro, eu nasci num lar é, e a vida toda me criei em ambientes muito impacientes. Eu, por natureza, sou muito impaciente. Quando eu comecei meu curso de teologia, eu percebi que eu nunca poderia ser um pastor decente se não aprendesse paciência com os diferentes tipos de pessoas. E pedi para Deus: Deus, por favor, me faz de mim um homem paciente. E praticamente um mês depois, eu estava empregado numa escola de ensino fundamental. Deus estava me colocando para dar aula para meninos e meninas de quinta a oitava série. Talvez o período mais barulhento da escola, o período mais indisciplinado, eles têm tanta energia, tanta coisa, eu naquela época eu não tinha paciência. Eu ficava fervendo por dentro, me controlava, mas eu ficava fervendo por dentro e eu não queria saber. E eu tinha esquecido que eu havia pedido para Deus que eu queria paciência. E não entendi que aquela situação de eu dar aula para meninos e meninas de quinta a oitava era o instrumento que Deus estava utilizando para fazer de mim um homem mais paciente. Eu não entendi isso. E eu ficava revoltado. Eu cheguei na metade do ano, eu disse para o diretor, eu não quero mais, eu vou pedir as contas, eu não, eu, não, eu não quero mais dar aula. E ele disse, não, eu não tenho quem te substituir, você tem que pelo menos até o final do ano. E eu sem saída, eu disse: "OK". Passei por algumas circunstâncias, um menino me afrontou, me confrontou certa vez, eu tive que exercer paciência, fui para casa nervoso com aquilo, e de repente caiu a ficha. Eu tinha pedido para me tornar mais paciente, Deus estava trabalhando e eu não tinha percebido. Agora, eu decidi que eu ia cooperar com o trabalho de Deus. Já que era essa a maneira que Deus queria trabalhar em mim para me tornar paciente, então eu decidi que eu queria me é, dedicar a isso aí e cooperar com aquilo que Deus estava fazendo. E realmente eu me decidi a cooperar. Respirava fundo na hora de entrar na sala de aula e eu pedia para Deus para que ele me ajudasse é, a pouco a pouco a entender mais e mais aquilo que ele estava querendo fazer e eu estava entendendo e cooperando. E esse processo acelerou tanto o meu crescimento na, na capacidade de ser paciente, e aqueles meninos que antes só me irritavam, agora eu consegui amá-los. Quando eu entendi o que, que estava acontecendo, eu comecei a sentar com eles na, na hora do recreio, trazia lanchinho para eles, a gente conversava juntos e assim por diante. Como eu sugeri no bloco passado, você tem que fazer um, um inventário espiritual. Pega esses textos que nós lemos de Gálatas capítulo 5, 22 e 23, 1 Coríntios 13, todo o capítulo, Mateus capítulo 5, versículo 3 até 8 e outros textos da Bíblia em que essas características vão vindo à tona, é, você vai ver que você tem uma lista de, dessas características que você precisa trabalhar outras que estão mais ou menos sob controle, que você vai bem, e outras que você realmente é forte nelas. Entenda, querido irmão e querida irmã, que essas características, elas vão se desenvolver em você. E eu gostaria de te dar uma dica: concentre-se naquelas coisas que você já é forte e use aquilo para servir as pessoas, para servir a Deus, para mostrar às pessoas o amor de Deus naquilo que você já é forte. Nas coisas que estão sob controle, que você está mais ou menos, invista nessas para que essas cresçam. E mantenha aquelas que estão bem mal, mantenha elas sob controle até que o momento em que Deus diz, filho, agora você tem que pegar essas, essas características que estão mal. E disponha-se. E depois, na tua trajetória, não se distraia, porque Deus, Ele vai começar. Quando você pede, Senhor, faz de mim um homem generoso. Ou a garota diz, Senhor, me faz uma pessoa mais santificada. Ele vai começar a fazer o trabalho. Pode crer, mas você nunca sabe como é que vai ser essa obra. Sabe que Ele vai começar a agir pelos seus caminhos. E a nossa parte é estar tão atento. A ponto de ele poder fazer a obra e eu aprender a cooperar com ele de tal maneira que ele possa agir de maneira mais abundante. Tem um texto que está em 2 Coríntios 4,18 que diz assim: Não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que não se veem. Porque as coisas que se veem são passageiras, as coisas que não se veem são eternas. Você consegue ver humildade? Você consegue ver amor? Você consegue ver fé? Você consegue ver paz? Não. São essas coisas nas quais nós temos que investir. E nessas coisas eu estou desafiando você, meu querido amigo, minha querida amiga, a você se dedicar a buscar a Deus de todo o coração. E agora você tem como trabalhar. Quer aumentar a sua capacidade de amar a Deus, a si mesmo e ao próximo? Quer desenvolver a sua espiritualidade? Você tem que prestar atenção nessas coisas que não se veem. E começar a trabalhar nelas e se disponibilizar, se dispor a crescer e a entender mais como é que isso funciona. E eu tenho certeza que Deus vai fazer um trabalho maravilhoso. E a espiritualidade tua que estava crescendo devagarzinho, de repente você vai ver que ela vai começar a crescer muito mais rápido se você participar conscientemente, intencionalmente, planejadamente, dedicadamente, você se, você se dedicar a crescer espiritualmente. Que Deus abençoe e que te ajude na tua capacidade de amar. Que te ajude no desenvolvimento da tua espiritualidade. Que Deus o abençoe.